senhores, eu sei que não é Halloween, mas eu estou com minha fantasia de Halloween e o Jonathan também. Oi, Jonathan. Oi, Mara, tudo bem? Olha pra mim. Olha o visual. Esse tá show, parece ceifador sinistro. Au, au, patuvice. Au, au. Ah, olha aqui, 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 aqui. Peraí, peraí. Você quer mostrar que você tá tirando e botando capacete? Ah, respeitem. Hoje estamos aqui reunidos, pessoal, para algo inédito no Minecraft. Hoje eu juntei 100 inscritos e hoje eles estão comportados e organizados. Tá todo mundo em fileira, tá aquele negócio desse, João? Todo mundo comportado. Ele parece assim, ó, tá ouvindo ação, ouvindo ação. É, olha o X-Coxinha, a skin do X-Coxinha, João, vem ver. O quê? Olha o X-Coxinha. Quem? Eu não tô vendo. O X-Coxinha, João. Quem é o X-Coxinha aqui, mano? É a galinha, João. Quem mandou sair da fila? Ninguém mandou sair da fila, não, hein? Cadê X-Coxinha? Deixa eu ver X-Coxinha. Tu não tá vendo ele, não, velho. Olha aqui. Ah, tô vendo, tô vendo, tô vendo. Muito bom. Meu Deus do céu. Hoje estamos aqui reunidos, galera, para um vídeo satisfatório no Minecraft. Temos 100 players. 100 players do Minecraft. Eles estão organizados, pessoal, organizado. Que orgulho desse em pessoal. Em fila, em fila. Danilo tá pelado. Danilo, pode botar no roupa. Bora, bote roupa. João, ele pelado ali. Cadê, meu Deus? A galera não bota uma roupa aqui. Deu pouca vergonha, bora, bote uma roupa logo. Isso, muito bem, botou uma roupa. Bom, hoje é o seguinte. Eles vão fazer exatamente isso que eu falar pra eles fazerem. Você quer ver como, João? Por exemplo. Como? Ao redor deles agora vai aparecer camas. Cada um em cima de uma cama, por favor. Quero todo mundo, cada um. Agora, vai, vai, vai. Deita, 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 deita. Não, não, deitar não, João, calma aí. Pera, pera, deita não, deita não, bota. Pera, pera, levanta, levanta, levanta. Todo mundo em cima de uma cama. E eis o que vai acontecer, galera. Eu vou contar até três. Vou botar de noite. Eu não quero ninguém deitando na cama agora. Ninguém deita na cama agora. Ninguém. Ninguém deita. Ninguém deita. É só pra deitar na cama quando eu fizer a contagem e falar já, ok? Eu quero todo mundo deitando ao mesmo tempo na cama. Porque eu quero ver todo mundo deitadinho. É só isso que eu quero, entendeu? É só isso que eu quero que aconteça. Isso é muito legal, vai. Ó, eu vou contar. Parem de tentar deitar na cama agora, que eu não tô contando. Não tentem. Um, olha. Dois. Três e... Já! Deita! Bora, galera! Deita na cama! Ninguém tá... Tem um delay, calma, mulher! Ah, é verdade, tá delay. Ninguém tá conseguindo... Tá de dia, não! Eu tô de noite, João. Tá de noite. Ninguém tá conseguindo... Ninguém tá deitando. Eu deitei, mo! Tu deitou, João? Por que tu deitou? Eu acho que eu tenho um P, não sei. Ué, será que é bonito? Tu botou alguma proteção de bloco, Maraluísa? Eita, será que eu deixei proteção de bloco? Vê se o Nugget deitou. Se o Nugget deitou, significa que é por causa do OP. Nugget tá deitado! Ah, Nugget tá deitado! É o único deitado ali, ó! Ok. Tem proteção de bloco. Nossa, tem proteção de bloco. Calma aí. E o burra? E o... I'm burra. Eu vou ter que reiniciar o servidor. Problemas. Bom! O servidor ganhou de mim, uma grande batalha hoje. Então é o seguinte, todos estão aqui reunidos e todo mundo pode deitar agora. Só que não é pra deitar, que eu não contei! Ok? Quebraram a cama aqui! Que isso, quebraram a cama? Botaram de volta, botaram de volta. Mano do céu, velho. Não inventa, quebra uma cama pra tu ver se não quebra tudo. Toca que isso aqui vai dar, mano, que isso... É o seguinte, preparem-se cada um na sua cama. Eu quero ver todo mundo deitando ao mesmo tempo, porque é isso que eu quero. É muito satisfatório aqui, ok? Lá vou eu. Ok. Um, dois, três, dois... Um, já! Vai! Vai! Deita! Deita todo mundo! Deita todo mundo! Bora, bora, bora! Nossa, pessoal, dá lento, né? Lento pra deitar, pessoal, lento! Bora. Deita, menino! Bora! Deita, deita, deita! Por que não deitou? Quem mandou ficar em pé? Pra deitar, quem mandou ficar em pé? Oh. Nicolau tá lagado. Nicolau? Não, tá em pé por quê? Vai deitar. Pra ficar deitado, não tô lendo. Eu fico o Nicolau ou não? Menino, eu acho que vai ter que ficar o Nicolau. Entrou mais um. Entrou Fiona, velho. Caraca, a rainha Fiona, ele chegou logo? O pessoal tá só às vezes no chat, ó. Quero todo mundo deitando. Deita, por que o Apocalipse Craft não deitou? Tá caindo de lagar também. Bota pra deitar. Não tô conseguindo nem quicar lá do servidor. Ô, mano, tá entrando gente, Mooncase. É, pô. Ó, o cara já entrou, deitou. Muito bem, eu quero deitar, entrando, deitando, entrando, deitando. Quero todo mundo entrando, deitando. E se o Elber? O Elber tá aqui, tá como? O Shrek deitou do lado da Fiona. Deita lá do lado, a gente também passei o burro. Bora, vamos. Quero todo mundo deitando. Vamos, vamos, deita, deita. Não, deita, deita, entra e deita, entra e deita. Vou quicar o Elbert. É, ó, vai de base, hein. Vamos, é isso aqui, mano. Olha aqui. Eu quero todo mundo deitado, quero todo mundo. Olha aqui. Ah, o que é? Olha aqui, ó. Você achou que deve ficar junto? Ai, velho. Eu te iniciou. Eu vou quicar agora quem não tá deitado, porque só quem tá aqui no servidor que vai participar agora. Chega da Katsuka, eu vi agora. Quem tá deitado é que vai participar, quem não tá não vai não. Cadê? Deixa eu quicar agora o pessoal. Nuguete. Colau. Pronto, pessoal, foi tudo quicar. Nuguete tá levantando, Mooncase? Não é pra levantar não, quem tá mandando levantar. Pronto, tá todo mundo deitado, olha que lindo. Ok, eu vou contar até três, quero todo mundo em pé. Um, dois, três. Tem o lag da live, né? Lag da live. Nossa, que tem dentro da rapaz. Ó, blu, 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 blu. Essa é uma bolinha.
Muito bem, galera, muito bem. Vamos botar de dia? Todo mundo dormir às vezes de dia, será? É, isso mesmo, ok, ok. Eu vou contar até três de novo, quero que todo mundo deite, tá? Um, dois, três, deita. Ai, todo mundo deitando. O cara aqui, Vlad, tá aqui em pé, meu Deus. Não aguento mais, velho. Bora, galera, quem que tá aqui em pé? Ih, cheio de... Bora, quem tá em pé tá levando, viu? Todos. Vamos deitar sentados. Então? Olha deita lá, aí. Vamos deitar. Não. Você vai deitar também, João? Vai deitar aí também. Sou do povo. Bora, eu sou do povo. Isso vai estourar meu ouvido. Me vacina não, pelo amor de Deus. Eu vou botar todo mundo em pé agora, ó. Nossa, susto, né? Susto, né? Nossa, foi legal. Acordei no susto, né? O pesadelo que eu tive ali. Acordou no susto, hein? Acordou no susto. Quem foi que me despertou do meu sono de beleza? Meu Deus do céu. Tá, vamos pro segundo desafio agora, João. Quero todo mundo correndo. Mei. Nossa, todo mundo correndo. Bora, galera. Todo mundo correndo. A Izzy tá em cima do gelo, dentro do gelo. Ó o cachorro dentro do gelo ali, João, entalado. Tem cachorro entalado dentro do gelo ali no meio, João. Ali, ó. Aonde? Aqui, ó. Cachorro entalado, João. Aqui, ó. Me. Aqui, João. Ficaram vários entalados, mano. Tem que trazer a galera encalhada aqui. Tá encalhado o pessoal aqui, não é mesmo? A galera tá matando eles. Não, faz parte. Tirei quem dava. O resto? Tem pra que dar comida não, que tá no piso. Tem pra que não. Tem não pra que tá não. No piso, a galera fica pedindo comida, velho. Tem pra que não. Não tem tá folgado demais. O povo ficou folgado demais. Bom, é o seguinte, vamos para o próximo. Quero todo mundo em cima do bloco laranja. Cada um no bloco laranja. Meu Deus do céu, olha isso, João. Olha o zerinho, João. Como é que eles vão ficar em cima do bloco laranja, mano? Meu Deus do céu, velho. Como é que você quer que aconteça? Eu quero cada um em cima do bloco laranja. Eu quero cada um em cima do bloco laranja. Um em cada. Tá ficou? Todo mundo? Tá todo mundo? Ficou? Tá todo mundo? Todo mundo. Mas tem um cara aqui que tá voando, o Xablau, ó. Quem? Xablau já tá cá. Deixa eu tirar ele. Bom. Então, cada um em cima do bloco laranja, o bagulho é o seguinte, vocês que estão em cima do bloco laranja. Eu vou contar até três e vocês, ao mesmo tempo, vão ter que jogar essa pérola pro céu. E é isso, vocês vão ter que olhar pra cima e jogar essa pérola. Tá, tem gente que tá sem. Não, tá todo mundo com pérola, não tá não? Então, estamos todos com a pérola na mão, todo mundo com a pérola na mão, olhando pra cima, prontos para o lançamento. Ok, vou fazer a contagem do foguete pro foguete sair voando. Três. Dois. Um. Céu! Ih, meu Deus. Oh! Nossa, é isso, João! O cara paralisou! Ah, não! Formatura! Formatura! Nossa, que legal mesmo! Pelo caindo no céu, ficou legal, gostei! Sai daí, Gabi! Pode pulando! Pule daí logo! Vá, tô vendo você aí! Muito bem! Ah, eu achei legal, velho! Eu achei muito legal! Ficou legal mesmo, hein? Ó, ninguém quebra! É o seguinte. Não, já era. Meu Deus, quebraram não. Tá eu bom. Eu quero um em cada cana de açúcar. Quem tá quebrando? Tô quebrando já. Não, quem quebrou? Pode mostrar. A Mara, eu vi o Nick, mas a pessoa correu muito rápido. Pode falar quem foi. O culpado correu muito, eu não quero culpar ninguém. Pode falar. Eu não sei quem postou aqui. Ok, eu quero cada um dentro de um bloco laranja, que é dentro da cana de açúcar. Cada um. Eu vi alguém quebrando. João, vi alguém quebrando. Quem quebrou? Quem era, Monkey? Pode banir quem quebrou. Eu não sei, Monkey. Esse é o ponto, né? Eu vou ficar olhando aqui. Tem como voltar novo, hein? Ah, mas eu vou descobrir um que estiver quebrando. Quero cada um dentro de um bloco laranja, galera. Ok? Tem que esperar a contagem. Bloco laranja! Não é uma cana de açúcar, não. Pra trás! Bloco laranja, não é dentro da cana de açúcar, não. É pra bora! Bloco laranja não é dentro da cana de açúcar, não. Bloco laranja. Pra trás. Bloco de laranja é atrás. Vamos. Bloco de laranja. Bloco laranja. Bloco laranja é atrás. Vamos. Fica empurrando, mano, galera. Eu não quero empurrar esse cara, não, que eu só ficar de costas pra ele, eu vou me ferrar. Vai, pra trás. Eu vou botar no survival depois. Bora. Pra trás. Bloco laranja. Laranja, isso aí, porra. Ok. Mano, então... pra trás, mano. Pra trás. Eu não vou. Isso aí, mano. Fica aí. Muito bem. Cada um em um, hein? Cada um é dono de uma cana de açúcar. Cuidem da cana de açúcar de vocês, ok? Ok. O bagulho é o seguinte, galera. Cada um tem uma cana de açúcar e temos ela indo até o céu, bonita, não é mesmo? E eu quero ver todo mundo quebrando ao mesmo tempo essa cana de açúcar. É isso que eu quero, entendeu? Então eu vou contar até três e eu quero que todo mundo quebre essa cana de açúcar ao mesmo tempo. Vou ver daqui de cima, João. Olha isso aqui. Delícia! Um, dois, três... Calma, não tá subindo, ninguém. Eu falei três, eu não falei quebra! Ah! Nossa, a Raya mandou isso aqui, teria valido a pena, hein? Foi uma montanha no outro spawn lá. A galera tá botando de volta fazer de novo. Eu falei três, eu não falei quebra. Quebraram tudo. Volta as plantas aí, vem. Meu Deus do céu.
Quero deixar bem claro que eu tô vendo quem tá quebrando, né, Luan? Não, tem como não. Ninguém avisa que não é pra quebrar agora. Eu tô pronto pra quicar o Luan. Tô vendo ele quebrando ali. Eu tô só olhando ele quebrando. Sabe quando aquele bagunceiro da fruta faz isso aqui na pena séria? Porque ele tá fazendo a ação lá em cima das crianças, sabe que eu me bagunçando ali, ó. Ela tá só vendo o menino correndo e quebrando. É, o cara de açúcar não vai dar certo mais não, João. Vamos pro próximo. Vamos pro próximo, porque isso aí já foi. Esse não tem mais como não. Não deu certo não, deu tudo errado. Eita, tu para de dar survival, filha da... Eu tô voando! Ok, morte em grupo. Meu Deus, eu tô preocupada com esse aqui, João. Estamos preparados para a morte em grupo, galera? É num jogo, tá, galera? É no jogo. Vai que, né? Eu cliquei. Cadê que não aconteceu nada? Slime? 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 Era pra ser na ordem. Que ordem, ó? Você pulou o bolo. Que bolo? Ih, o bolo. Ah, é, deu bolo. Foi mal, vamos pro bolo, então. Bugou o mapa inteiro. Ó o bolo! Ó o bolo aí! Tadá, cada um na frente, um bolo, hein, galera? Só que a gente tá com fome. Tá no piso, né? Um bolo. Não, espera que vai dar certo. Quero todo mundo na frente, um bolo, galera! Sai, meu bolo, só meu. Todo mundo na frente, todo mundo é dono de um bolo. Cada um no bloco laranja, todo mundo é dono de um bolo apenas, vamos lá. Todo mundo é dono de um bolo. Tava com fome, não queria bifinho, tem bolo. Bora, tá em cima do bolo, por que com o pé no bolo? Vai comer bolo com chulé? Não vai não, bora, pra trás do bolo. Ele tá falando que vai, então tá bom. Vai em cima do bolo, rapaz. Todo mundo no bloco laranja. Eu quero que todos comam bolo ao mesmo tempo. É isso que eu quero, entendeu? É isso que irá acontecer. Vocês terão fome! E com essa fome, vocês terão que comer. Estão prontos? Tô pronto. Eu vou dar fome pra vocês, mas eu vou contar até três antes de vocês poderem comer, hein? Dei fome. Um, dois, três e... Pode comer! Come! Ah, não, pera, tá no piso. Mas será que dá? Bora. Ixi, morreram. Aê! Todo mundo tá vendo o bolo! Diabetes, cara, mano. Comeram muito, mano, de ver, devagar, galera. Não come ainda não, não come ainda não, não quero ninguém comer ainda não. Peraí. Não é pra comer não, não é pra comer não, que eu tô mandando comer. Bora, espera. Quero todo mundo na frente do bolo, todo mundo na frente do bolo, não é pra comer ainda não. Meu pessoal que tá dando uma mordidinha no bolo, pensa que eu não tô vendo. É. Ó, é o seguinte, todo mundo ali na frente do bolo, por favor, por gentileza. Todo mundo junto do nada. Ó, vou dar fome e vou contar. Um, dois. Eu falei dois, por que estão comendo? Estão calculando delays, pá. O Davi comeu aqui, me. Tá todo mundo comendo. Pode comer, come logo. Tá todo mundo Come, vai, come aí. Você não consegue mesmo seguir regra? Come logo essa merda, esse bolo logo. Vai, come essa bola, toma desse bolo. Toma um monte de bolo aí, toma bolo então, come o bolo então, pelo amor de Deus, velho. Tava alimentando vocês aqui, vocês não sabem fazer isso. Os cara não. Os caras comeram meu bolo, fala isso não, velho. Não fala, não fala. Comeram o meu. Não fala. Tô dando dica pra vocês pra vida, tá ligado? Ah, meu Deus, velho. Que vida terrível, velho. Enfim, esse agora. Tá bom. Vamos ver todo mundo morrendo, João? Aperta aí, velho. Ai, e agora, hein, João? E eu? Para de dar piso, mulher, do nada. Foi mal, homem. Quis ver todo mundo morrendo, morri junto. Meu Deus do céu, morri junto. Esse cachorrinho ficou vivo, é impressão minha. Que cachorrinho? Coenzitos aqui. Bora, que vocês estão... Dá aqui de novo. Vou dar. Quero todo mundo aqui no meio. Vai, dá agora, galera. Todo mundo no meio, não quero ninguém nas pontas. Tá todo mundo fugindo da morte. Ninguém foge da morte. Se ficar na borda, fica vivo. É, não. Quero todo mundo no meio pra ver todo mundo morrendo junto. Bora. Todo mundo no meio morrendo junto. Vamos. Ninguém escapa da morte no meu vídeo, não. Todo mundo no meio, vamos. Faz a contagem aí. Vamos lá, bora. Todo mundo no meio, tô vendo, viu, Coringa? Tô vendo também Danilo. Bora, pro meio. Quero todo mundo pro meio, tô vendo todo mundo. Sem essa palhaçada sair do meio. Irmão, o pessoal nasce explodindo, velho. Que isso, esse TP, o pessoal... Complicado, velho. No TP, pelo amor de Deus. Tô vendo Goaba, já vou banir os Goaba do servidor ali. Game irado também, ATR. Pode anotando que eu vou banir. Tá pego. Tô vendo ali o Davi também, 1, 2, 3, 1, 12. Vou banir também. O Gabriel. Gabriel já tô pra faz tempo, né, pra banir. E o Perry Antônico também. Que bravo, hein? Bora que eu tô já bravo. Aqui é bravo. Léo Carioca, bora pro meio. Passa pro meio, Léo Carioca. Gabriel também, passa pro meio. Aqui. Eu vou dar um ban tão grande no Gabriel. Vai, ok, todo mundo no meio. Quando você quiser, você aperte o botão de diamante, João, para ver todos morrendo. Cadê? Últimas palavras. Botão diamante ali. Últimas palavras. Alguém tem últimas palavras? Cabum, doutora. Cabum. Ninguém morreu. Isso que é vida. Ô, Mara. Oi. Não tem nada a ver com isso, não, slime. É, não, vai, agora vai.
Aê! Aê, pronto, eu queria ver todo mundo morrendo. Vamos melhor lá. Mapa, hein? Incrível. Ei, cala a boca. Vamos lá. Eu quero flecha no alvo agora. Ih, galera, cada um num bloco de... Ninguém usa o arco. Ninguém, não tô mandando ninguém usar agora. Não mandei usar! Tô sem flecha. Por que será? Hein? Por que tá sem flecha? Por quê? Por que será que tá sem flecha? Fala. Talvez eu tô com sua flecha aí que cai na minha cabeça. Bora, galera. Tô mandando ninguém usar, ok? Eu quero todo mundo só no bloco laranja. Quem não pegou flecha, não pegou arco em cena aí que tá tirando flecha. Dá um pulo e bato com a mão. Eu quero todo mundo no bloco olhando no bloco laranja. Vai ensinar, vai ensinar. Vai com a mão. Ok? Então eu vou contar até três. Eu quero todo mundo mirando a flecha no alvo. Mirando! Contando até três. Todo mundo mirando. E a única coisa que eu disse é mirar. Todo mundo mira, mirando. Mira, mira, mira. Um, dois, três, mirando. Vai, todo mundo mirando. Cadê meus arqueiros? Cadê meus Legolas? A forma que você falou era pra quase todo mundo ter atirado sem querer. Eu quero... Olha aí, ó. Quem foi? Quem foi o trouxa? Para, menino. É pra mirar. Eu quero meus Legolas aqui. A minha fileira da frente é a melhor. Minha favorita, meu pai. Olha essa fileirinha da frente. É, o Luanzinho tá fazendo aqui, né, mãe? Porque ele não tem flecha. Mandei pra ele. Olha a fileira da frente, minha favorita, viu? Vou contar. Não quero ninguém atirando. Quero só mirando no ar. No mira, mira. Só mirar. Só mirar. Só mirar. Tem dificuldade de mirar, velho? Pelo amor de Deus. Qual a dificuldade de mirar? Pelo amor de Deus. Ó, quem fica sem flecha não vou dar mais, não. Tô atirando sem ter que, sem ter que atirar? Você tem que. É, tô atirando sem precisar atirar, não vou dar mais, não. Para os seus lindos. Amo vocês. Todo mundo mirando, muito bem, muito bem. Ô, Maurício, ajuda o Maurício aqui, João. Orgulho, meu Deus, orgulho. Tá todo mundo mirando, quero todo mundo mirando o alvo, muito bem. Mirando, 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 todo mundo mirando. Que fileira bonita, que dia bonito, pessoal bonito mirando. Eu vou contar até três e eu vou querer que vocês atirem no alvo. Não é pra atirar agora, cão! Um, dois, três, atira! Agora, vai, vai, pelo amor de Deus, vai. Isso, muito bem, meu Deus! Que gostoso de se ver, que coisa gostosa. Tô vendo, viu, Coringa? Ô, João, entra pra mim, bobo ali. Olha que lindo, velho. Aqui, ó, galera, aqui, ó. Meu Deus do céu, velho, que coisa linda, João. Olha aquilo ali, o alvo, menino, parece que pegou fogo inteiro. Nossa, quer saber quem foi atrás da flecha aqui de cima, que errou, hein, nossa. Nossa, o pessoal é ruim de mira, né? Ô, passa cima aqui, vamos pegar a flecha. Onde eles estão acertando, velho, a flecha, João? Pelo amor pega de lá, Deus. Pega lá, pega lá, pega as flechas lá aí. Passa em cima, passa em cima. Queima, cogarel! É o quê? Oi? Passa em cima, pega as flechas. É, deixa eu ver. Limpezas, Casey. Nossa, que legal, velho. Meu Deus. Satisfação. É aqui mesmo que você se vê. Bom, agora eu quero o seguinte, galera. Todo mundo vai vir aqui em cima. Eu quero botar o pessoal aqui em cima. Quero botar o pessoal aqui em cima. Eu quero ver todo mundo pulando o slime ao mesmo tempo. Entendeu? Só que não é pra pular agora. Quero todo mundo aqui em cima. Não é pra pular, cão! Ela tá escorregando, pô. Pera aí, calma. Tem muita gente aqui em cima. O pessoal que não tá escorregando, não. Tem o pessoal que tá pulando mesmo. Pera, pera. Deixa eu puxar aqui de novo. E como é muita gente, a galera já dá uma. Opa. Tem um adit. Tem. Não. No caso. Pera aí, não precisa não, precisa não. Tem só duas pessoas lá embaixo. É o Léo. Não pula. Não, pular não. E kick aqui, eu vou eliminando, hein? Nossa, aqui não tem como pegar escapar, não. Aqui não tem como escapar, não. Quem pular tem como ver. Pronto. Pronto, tá todo mundo ali em cima, meu pai. Tem 100 vai pessoas logo, vai ali logo. Em cima. 100 pessoas ali em cima. O slime tá te amando. Oxe, o que tu quer, cão? Cadê ele? Cadê a assombração? Eu vi o Draco caindo, hein? Agora eu vou ver daqui, slime. Depois eu aperto, espera. É o seguinte. Tá todo mundo ali em cima, João. Tem 100 pessoas ali em cima. Eu quero fazer uma contagem até 3 e pedir pra todos eles pularem no slime aqui embaixo, ver todo mundo quicando, entendeu? É isso que eu quero. Sacou? É entendi. Isso que eu vou fazer. Olha. 1, 2, 3 e pula! Eu quero todo mundo pulando! Vai, que eu quero ver todo mundo pulando aqui! Nossa! Que delícia, vamos, quem não pulou? Bora, pule. Só não pulou não, olha isso. Tá vendo aqueles dois ali, né? O Shrek e o outro. Muito bem. Agora que eles estão ali embaixo, eu quero ver outra coisa também. Ficarei no botão de diamante. Vai pra cima, ó pra cima. Ó pra cima ali, João. Meu! Yeah! Queima, cagarel, olha ali. Meu Deus. Eu vou de novo, hein. Vou de novo, velho, eu gostei, vai de novo, vai de novo. De novo, de novo, de novo, de novo, de cadê novo. Que olha, ali, ó. Eu quero ver de novo, bora, que eu quero de novo, vamos. Vai, vai, vai. Olha pra cima, olha pra cima. É muito legal, né? Ai, muito bobo. Tô clicando na esmeralda aqui, o slime. Ei, ei, ei! João! O quê? O que foi? Alguém veio aqui em cima e saiu clicando nos botões. Você clica nisso? Por que eles vieram aqui em cima pra clicar nos botões? Não, velho. Acho que quebrou o mapa, velho. Tô falando sério, acho que quebrou o mapa. Olha isso, um mapa todo bugado que tem lava aqui embaixo, que merece. Eles quebraram o mapa, velho.
Eles conseguiram quebrar o mar. Ela tava na elétrica, tava na elétrica. Um de nós, mano. Um de nós. Nossa, velho. Eu não acredito nisso, não. Bom, eu vou fazer o último agora e eu preciso de muita organização de vocês pro último. Sério. Sem safadeza, sem sacanagem, organização pro último, tá? Então não é a tosca. É sério, não quero ninguém entrando no negócio e vá direto, não. Vocês vão e fiquem quietos. Não pulem nada, não cliquem em nada, não façam nada. Há um impostor entre nós. Eu tava com um branco. Bom, agora vai ser a montanha-russa, galera. É o seguinte, parou, espera! Vocês vão apenas entrar no carrinho. É a só única entrar. Coisa que vocês vão fazer. Ok? Vocês só vão entrar cada um em um carrinho. Cada um em um carrinho, hein? Eu quero todo mundo, cada um em um. Essa é o último pra fechar com chave. Desgrila, velho, eu vou banindo. Pô, não, agora deu pra mim, minha paciência deu, tô banindo. Já deu, tô banindo. Não, mas nem a culpa da galera, não, a galera tá apertando um botão. A culpa não é a galera, mano. A galera tá apertando o botão. Os vacilão, aperto. Achei! X coxinha! Pode banir. Não pode quicar, não. Só banir. Eu quero banir, né? Eu não quero que volte, não. Nossa, ele saiu andando apertando todo mundo. Bora, eu quero todo mundo quieto no carrinho, velho. É sério. Tô falando sério, galera. Todo mundo quieto no carrinho, sem clicar em nada. Foi a única coisa que eu pedi, uma organizaçãozinha. É pedir demais? Não é, velho. Tá? Tá cada um ali numa organizaçãozinha bacana, legal, né? Que tal? Pronto, tá organizado. Ó, vem ver onde tá o Danilo. Vem ver onde é que tá o Danilo. Ah, tá. Ele caiu. É que ele caiu? Danilo. Tem um bicho, mal larguei ele. Vamos aí. Vai TP Danilo. Vai entrar no carrinho. Apertar o botão Danilo, tadinho, verdade. Cada um no seu. Pronto, acho que todo mundo foi, mano. Acho que tá todo mundo. Olha o biscoito ali. Meu Deus do céu, velho. Ninguém aprende, meu Deus. Vou fazer a contagem. Meu Deus, parem de ir. Quem é que tá apertando, João? Deixa eu ver quem tá apertando. Vem cá, deixa em mim. Foi um dos dois, mano. Mas aí eu não consegui jogar com minha carinha ou o Coringa, tá ligado? A gente tira os dois. Não, mas não dá pra ocupar um inocente pra pegar um culpado. Tirar os dois, velho. Não, dá de volta aqui, vai. Os dois são perigosos. Tá? Nicolau, falta o Nicolau. Cadê o Nicolau? Ele tá sem carrinho. Cadê o Nicolau? Deixa eu ver o Nicolau. Nicolau, o bichinho tá falando que tá faltando ele. Não, cara, TP, ele tá num lobby, eu acho. Vem ver o pessoal que tá lá no final, hein? Vem ver isso aqui. Por que vocês estão aqui no final? Ah, especial. Vão pra lá. Pra lá. Bora pra lá. Não vai não? Quero todo mundo. Beleza. Pra passar voando e vendo. Lá vai o jogo. Menino, eu não sabia que era tão difícil o pessoal se organizar tão bem. Ah, amor, já dá pra ir, já vai. Vai logo, vai. Demorando mais e a galera vai desorganizando. Ok, então tá bom. Avisa, não vai dar pra cobrir tudo mesmo? Hã? Acho que não vai dar pra cobrir todo mundo mesmo daqui, já vai dar pra cobrir. É o seguinte, galera, eu vou contar até três e aí vocês vão, entendeu? É isso que vai acontecer, quando vocês estiverem todos no carrinho, tá todo mundo sentado. 3, 2, 1, vai todo mundo ao mesmo tempo, vai! Meu Deus, eu quero todo mundo, todo nossa, mundo. Nossa, tem um cara que tá junto aqui. Olha a perfeição, mano. Não! A linhazinha pegou certinho aqui, não! Galera. Não, olha essa sincronia. Nossa, tem um pessoal que tá muito bem, velho. Sincronizado, olha isso aqui. Né? Olha esse pessoal sincronizado. Parece uma linha. Olha o Coringa ali, manda olha o Coringa aí. Não, aí vem o Enzito, João. O Enzito tava voando em cima e do o Coringa aqui, sem o carrinho dele, não tá conseguindo pegar o maior carrinho. Tá até do servidor. Ah, velho, não acredito. Tem um pessoal que saiu tão bem. Um pessoal que saiu tão bem, tem um pessoal que saiu tão mal, não é mesmo? Meu Deus do céu. Vergonha. Meu Deus do céu, esse pessoal aqui saiu muito bem. Tô com orgulho dessa galera aqui, hein? Meu Deus. Bom, é isso, galera. Eu queria só fazer vocês fazerem coisas em conjuntos hoje, pelo nome da amizade. Divertido, né? No vídeo de hoje, né? Divertido, foi divertido. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Muito obrigada a todos vocês aí que participaram, né? O pessoal aí que não obedeceu. E o pessoal que obedeceu. Vacilão. Muito obrigada a todos vocês que assistiram até o final. Hoje ia ser uma grande corrida de carrinhos. Ficou incrível aquela galera ali. Fiona saiu bem, hein? Fiona saiu ali. Desci me rolling. Tô até agora. Que feliz, velho. Meu Deus, obrigado por ter feito o mapa. O Grand Slime que fez o mapa aí pro pessoal aí fazer. Sim. Pra ver o pessoal satisfatório aqui em sincronia. Quero agradecer a todo mundo. Muito obrigado. Espero que vocês tenham gostado. Se tiver gostado, deixe seu like aí embaixo, que é muito importante para o canal. Se vocês deixarem o like, eu vou ficar contente. Deixe seu like, comente se vocês acharem. Espero ver vocês no próximo vídeo. Tchau!